Tudo bem com vocês? Tudo certo? Boa noite, como prometido, estou aqui mais uma vez para falar do Internacional, nosso Colorado das Glórias, o Orgulho do Brasil Varonil, nesta live aqui no YouTube. Como vocês estão, gente? Tudo certo? Uma boa terça-feira para todo mundo. Vão chegando, vão pegando seus lugares aí, no sofá, na poltrona do ônibus, onde quer que vocês estejam. Para a gente atualizar um pouquinho as informações do Internacional, né? Nossa live aqui, que vocês estavam com saudades ontem, quase 10 mil views, hein? Olha, vocês estavam com saudade mesmo, 9.391 views. Vocês estavam com saudade da live mesmo. Agora eu vi. Já são uns 200 aqui agora. Então vamos chegando, vamos trocando uma ideia sobre o dia do internacional, que foi bastante movimentado, né? O Arthur Fleck já está antecipando uma das pautas aqui, né? Que é o Brian Rodrigues. Vamos falar sobre isso. Um abraço para o Maurício Nascimento, que está aqui também. Melhor que o colarzito com cabelo na régua, só o colarzito com notícia boa. Um abraço pessoal da Chico, né? Barbearia, especialmente para o senhor Figueiredo, né? que está sempre fortalecendo, aí, dando um jeito aqui no, no visual no visual que é importante. Pepohu mandou um olá, tudo bem com vocês? Colar a tendência, é o Brian Winter, pergunta o Marco César. Deixa eu ver se tem mais gente perguntando aqui, ó, o Eduardo Santana tá aqui hoje, olha que espetáculo, é, na poltrona 36, não precisa se ajeitar, viu Henrique? Se tiver na poltrona 36, dá uma fugida porque o negócio está complicado. Vamos falar então, gente, sobre o Brian Rodrigues, jogador de 21 anos, né, do Montevideo. É se não tiver, se é outra coisa, é outro assunto que eu quero falar depois. Tá, eu quero falar sobre o Brian Rodrigues, que é um jogador que atua na Major League Soccer e que defende as cores do Los Angeles FC, né? time que está perto de dar um ok para o Internacional. Qual o molde da negociação? A negociação é por empréstimo e o Inter já fez uma excelente proposta para o Brian Rodrigues. O Inter tem o ok do Brian Rodrigues, dizendo: Ó, oh, Inter, beleza, quero jogar no Internacional, quero voltar para a seleção uruguaia. O Uruguai trocou de comando técnico, né? Agora é dirigido pelo Diego Alonso, não é mais o Oscar Tavares, que tinha os seus bruxos lá, e é uma oportunidade para todo mundo retomar um protagonismo dentro da seleção. Então ele quer vir. Isto é um ponto importante. E agora o Inter aguarda o ok do Los Angeles para o molde de pagamento do Inter para o empréstimo. São cerca de 400 mil dólares que o Inter está pagando para ter o Brian Rodrigues por uma temporada. É um meia de muita criatividade, um meia de drible, de infiltração e que faz gols, né? apesar de não ter feito muitos né, na, na temporada do Los Angeles, mas surgiu muito bem aqui no futebol sul-americano. Então, este é um dos que está encaminhado. Significa que está certo? Não, não é uma contratação certa do Inter, até porque daqui a pouco entra um interessado, né? Furando o negócio, como aconteceu com o Nicão. Isso já aconteceu antes, então a gente sabe como funciona o meio do futebol. Mas é uma negociação que está perto de ser confirmada. O outro nome, já me antecipando a pauta, né, que deve estar bombando nos comentários, que é sobre Ezequiel Barco, jogador do Atlanta. Atlanta United, jogador. Também muito jovem, né? Que foi vendido quando fez uma excelente Sul-Americana pelo Independente, né? Foi conquistou o título, inclusive, dentro do Maracanã contra o Flamengo. E respondendo já o Davi Karpasqui, que está no superchat, né? Se barra o barco, não, viriam os dois juntos. E eu também acho que é o ano do Gustavo Maia e o Bruno Mendes eu falo daqui a pouquinho, tá? Só para não perder linha de raciocínio quanto ao, ao barco. O Inter tem a concorrência do Flamengo, só que o Inter tem uma carta na manga, porque o Atlanta, Atlanta quer colocar uma cláusula de obrigação de utilização desse jogador no seu empréstimo. Isso vale para o Inter, vale para o Flamengo, vale para qualquer outro time que for buscar o Bar. O Atlanta quer que ele jogue, que ele tenha um desenvolvimento, que ele volte a jogar futebol, que ele volte à vitrine né, de grandes clubes. E o Inter é uma possibilidade. Afinal, o Barco foi campeão da Sul-Americana, o Inter vai jogar a Sul-Americana. É um ponto, tá? O concorrente é o Flamengo. Essa informação é do César Merlo, né? Cara com grande credibilidade aí do portal TyC Sports lá da Argentina. Só que no Flamengo, gente, o Flamengo não vai topar essa cláusula de utilização que é de 90% dos jogos, tá? Porque eles têm a Arrascaeta, Bruno Henrique, Gabigol, Everton Ribeiro, Andreas Pereira, eles têm um monte de jogador para essa função. E o, o Barco seria mais um. Não é que eles estão perdendo o Michael agora para o futebol da Arábia e estão sondando o Ferreira. Ferreira do Grêmio, né, o Ferreirinha. Então, existe a possibilidade do Barco jogar no Inter. Tá? A proposta está em cima da mesa. Não é muito diferente da do Flamengo. Vai ser mais uma escolha do Barco e do Atlanta United nesse sentido. Então, são os dois jogadores que o Inter está negociando e está mais próximo de anunciar o Brian Rodrigues do que propriamente o barco, que também é uma possibilidade boa de jogar no Colorado. Sobre o Bruno Mendes, que perguntou o Davi, né? O Inter está esperando. Na verdade, fechar o prazo, né? Que é lá na, na metade do ano, no fim de junho, e aí vai definir. Se o Bruno Mendes for um titular absoluto, for um cara que foi em 2021, o Inter fará um esforço. Se o moledo voltar bem, se o Kaique der resposta, se o mercado der resposta. Se o próprio Thiago Barbosa der um bom desempenho, o Inter não vai fazer um esforço muito grande pelo Bruno Mendes não. A não ser que o Corinthians baixe o preço, aceite algum jogador na troca, nós o que o Corinthians está pedindo hoje. 4 milhões de dólares nesse jogador o Inter não vai fazer, tá? Então, respondendo ao Bruno Mendes sobre as dúvidas aí sobre o Barco, um abraço pro Chong, né, que apareceu na tela, e pro Edson Martins que diz que vai ser os últimos dias com selo de membro é os últimos dias com selo de membro é? tá sabendo de alguma coisa que eu não sei ou é Edson Martins vai cancelar a assinatura do, do canal é? é? posso adentrar neste tema Ué, tu sabe, a, live é tua. a live é minha eu comando a live aqui eu vou dizer que eu vou comprar 60 camisetas do Inter esse ano eu vou comprar um monte de coisa eu vou me... Ué, a live é minha, não é isso que tu disse? 60 camisetas internacionais esse ano. Vou aumentar minha coleção com prato de todos os anos a, camiseta. a camiseta. Ué? A live é minha, tu falou? Mas assim, ó, eu vou aproveitar o gancho que o Edson Martins me deu e vou contar para vocês: acredito que alguns de vocês já saibam, né? Que me acompanham lá no Instagram, no arroba Lucascolar. E nós lançamos hoje a comunidade colar de informação. O que, que é a comunidade colar de informação? Vocês, muitos de vocês, muitos mesmo, né? A gente está vendo aqui nos comentários, pedem para que eu faça live né, aqui no YouTube, faça live no Instagram. Alguns reclamam que às vezes eu não dou atenção, que eu não respondo os comentários da live, eu não respondi uma pergunta, eu não respondi um direct. E, gente, é muito complicado. É, é muito difícil, é muita gente mesmo. E eu tento responder o máximo possível. Tem dias que eu fico 4, 5 horas respondendo direct do Instagram e não chega a 1% das pessoas que eu gostaria de responder. Por isso, e por essas pessoas que me apoiam, me incentivam, consomem meu conteúdo, estão sempre aqui trocando ideia, trocando é, informação, né, perguntando. Às vezes chega até engraçado, né? Sai uma notícia e em um correndo. Colar, é verdade, só acredito quanto publicar. Por essas pessoas, gente, a gente criou a comunidade colar de informação. Que vai ser o seguinte: vai ser um perfil fechado no Instagram, onde nós teremos os stories né, com informações do Inter durante todo o dia, é, sem, sem distração, tá? Não vai ter anúncio comercial, não vai ter o meu dia, não vai ter qualquer outra coisa. É informação do Inter, quero saber a informação do Inter, pum, vai estar tá lá. No feed, vai estar tá lá a informação também. E muito mais, claro, né? Vai ter um grupo no WhatsApp também, onde eu vou abrir durante os dias e jogos do Inter para que vocês possam ter uma interação entre vocês, para que vocês possam também debater sobre o Internacional. Vou dar meu pitaco lá também. Vai ter bolões né, sobre Campeonato Gaúcho, Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, Copa Sul-Americana e o prêmio, primeiro, tá? Vai valer mil reais. Então, se vocês são bons de palpites, né? Já largam com mil reais. O vencedor do bolão, além de muitas outras coisas, gente. Sorteio de ingresso para jogo do Inter, sorteio de camiseta, sorteio de muitas outras coisas. Então, vai ser algo muito legal. gente. Durante os treinos, quando voltarem, eu vou esmiuçar os treinos do Inter para vocês. Por que que tal jogador não joga? Por isso. Por que, que tal jogador joga? Por isso. Por que, que o Medina tá fazendo isso, isso e isso? Eu vou explicar. Tá lá dentro da comunidade colar de informação. O Também, né? É, informa eu, eu, eu vai ser quase uma apuração conjunta com vocês, tá? Às vezes eu não posto muitas informações no Insta, né? Porque, ah, não tá fechado ainda, aí depois eu posto, vão distorcer, dizer que eu tô dando barrigada, que eu falei algo que não falei, vão distorcer minha informação. Então, lá vocês vão apurar junto comigo, tá? Então vai ser muito legal, gente, né? Deixar vocês bem informados, é... tirar vocês das fake news, às vezes que vocês. Acabam caindo, né? Por, enfim, tem diversas informações que às vezes chegam desencontradas, e lá dentro da comunidade vocês vão estar por dentro de verdade de tudo sobre o que acontece com o internacional. Quanto vai custar tudo isso, Colar? Como é que eu faço para acessar essa comunidade? Preço promocional para vocês que estão me acompanhando aqui nesta live, tá? E que são parceiros aqui do canal. Até sexta-feira, 23h59 da noite. Sexta-feira, que dia é? Sexta-feira é dia 21, a tá? 21 de janeiro de 2022, h 23,59 encerra o preço promocional de 10 vezes de R$ 29,90. 10 vezes de R$ 29,90, uma assinatura anual, que começa a partir né, desta semana, até sexta-feira, e se encerra no último dia do Jogo do Inter no Campeonato Brasileiro. O último jogo do Inter no ano encerra a assinatura anual. É uma cobertura completa do ano do Inter. Vocês vão ter direito a tudo isso, tá? Gauchão, Brasileirão, Copa do Brasil e Sul-Americana, tá? Na sexta-feira, o preço vira preço de lançamento, que aí são 12 vezes de 49,90 para acompanhar de isso. Lançamento é agora, no caso, né? Depois vira o um preço normal. Isso. É esse, eu... Perdão, confundi. Preço de lançamento é este, né? De 10 vezes de 29,90, e depois passa o preço original. Que são 12 vezes de R$ 49,90. Então, além deles terem o desconto do valor de R$ 49,90 está por R$ 29,90, também tem duas mensalidades isentas. Exatamente, vocês viram, né? Eu falei 10 vezes de R$ 29,90 e não 12 vezes. 12 vezes de R$ 49,90 é o ano completo. Vai pagar quem não aproveitar o preço de lançamento. Como eu faço para entrar, Colar? O link está na descrição do vídeo que da live, ó. Tá na descrição da live o link para você adquirir, né, junto lá no site da Hotmart. Beleza? Então eu conto muito com a presença de vocês por lá. Nós teremos lives também semanais para falar do internacional. Vai ser tudo muito completo, gente. É uma cobertura da jeito, da, do jeito que vocês não viram ainda, tá? Então, conto com a presença de vocês por lá. Um abraço pro William Bueno, né, que disse que precisa de 500 likes. Quantos ah, likes tá? temos? Quase 500 likes, então estamos bem, ó, bem demais. Uh, o David está uh, demorando o anúncio do David. Ele está em Porto Alegre já, né, gente? Então é uma questão de tempo agora, né? Questão de assinatura de contrato, de exames, de tudo certo, tá? Eu não eu não duvido que seja anunciado ainda hoje, né? Tem tempo ainda, são quase 8 da noite. Ainda tem muito tempo para o David ser anunciado. Se não for hoje, deve ser amanhã, tá? Mas está tudo bem alinhado para o David ser o novo jogador do Internacional. Tá, Davi? Então, não vai melar, tá tudo certo. Tem uma galera entrando. Tem uma galera entrando? Ah, é verdade, tá? Eu esqueci de dizer para vocês. Assim que vocês assinarem, vocês vão receber um e-mail, tá? Da Hotmart. Vocês têm que acessar esse e-mail, preencher o cadastro, para ter acesso ao Instagram fechado e ao grupo do WhatsApp, tá? Então, são esses recados em relação à e comunidade, aí, a parte, claro, de informação. Tá todo mundo lá no Instagram, mas uh, é muita gente, então tem que esperar um pouquinho. A gente tem que confirmar tudo, certo? Exatamente. 600 pessoas vocês gostam de Live mesmo, tá? Vocês gostam, tá difícil colar. O Bruno mesmo tá meio não? É que são muitas coisas, né? Às vezes a gente esquece algum detalhezinho ou outro, mas acho que ficou bem claro. Se vocês tiverem alguma dúvida, mandem perguntas, tá? A gente pode mandar pergunta, não tem problema nenhum ou lá no direct do Insta também, a gente vai tentar responder da melhor maneira possível, tá? Mas a gente quer esclarecer as dúvidas de vocês para ficar tudo bem claro, tá? Uh, quem mais? Vamos responder as perguntas enquanto a gente vai lá pro Voz do Gigante e não pensa na frase do Leandro Bez também, né? Eles estão pedindo, acabei de virar membro da comunidade, ó, o oh, Matheus. Ô, Matheus. O oh, Matheus que... tinha que estar tá lá, tá sempre participando com a gente. Grande Mateus tamo junto. Dali, Matheus. Matheus, acho que mora no exterior, se não tô enganado. Qual é a assinatura? Ah, Nossa, coisa incrível. Mas ah, não vamos, não vamos. Tá respondendo a pergunta, não vamos. Não, não vamos falar mal de algumas ninguém. Algumas coisas vão ser faladas mais abertamente, né? Tipo, o pessoal gostava muito daquele episódio que tu fazia, que era o um hum. Papo Reto sem edição, hum. né? E tipo assim, quando tu encarnava o um pistola. pistola e tu falava e xingava hum. e tal. Né? Isso tu não faz no voz do Digital. Não, fala, que não que, faz. eu só ponderar. Às vezes, quando e me irritam hum, muito tá a milita, né? Da comunidade, hum. né? Isso, a análise do jogo, com falar tudo que tu tem vontade de falar, que muitas vezes tu te priva de falar lá no outro Instagram, porque vira um AUE, na comunidade vai ter colarzinho de escola. Quais as é rechas do barco? Eu pergunto o Anderson. São, é difícil mensurar, né? Se colocasse de 0 a 100, 75%, por exemplo. 75%. É difícil, mas tem jogo, tá? É difícil, mas tem jogo. O Jefferson Torres pergunta se é verdade que tem algum investidor querendo comprar o Inter. O cara, surgiu hoje essa informação de que o Grupo City quer é comprar o Inter, né? Primeiro que o Grupo City exige que todos os times dele joguem de azul. Vocês acham que o Inter vai jogar de azul? O Inter vai trocar as cores que tem por azul? O Inter não vai ser comprado pelo Grupo City, gente. Não sei de onde surgiu essa informação, né? Mas tava todo mundo alvoroçado hoje. Mas... Ah, vamos virar o City de Porto Alegre. Não, gente, o Inter não vai. Tá? E acho muito difícil que o Inter, inclusive, vire com a empresa, né? porque teria que tirar os conselheiros, teria que tirar a parte política. Isso dificilmente vai passar, tá? Mas por enquanto não tem nada rolando. Nada rolando em relação a isso. Quase em 600 doleta é complicado. 600. Não é assim... Ele tá fazendo a conta dos 12 vezes de 49. Por isso que ele não pode perder a oportunidade de entrar agora. Que a gente não vai fazer esse texto de novo. Gente. 600 doletas tu vai pagar se tu perder agora, né, Gabriel? 12 vezes de 29,90 valor de lançamento até sexta. Tá. Depois, quando tiver. Por quê? Por que, que é esse valor? Porque justamente a gente quer que esteja lá dentro só quem realmente quer estar. né A gente quer ter um filtro com. Menos pessoas para poder atender todo mundo. É metade disso que tu está dizendo. Até fui fazer o cálculo ah, não... ali, porque você estava falando tava falando besteira, né? Mas eu fiz o cálculo, aqui é metade do que tu está dizendo, eu meu cara Gabriel. Claro, por via das dúvidas, né? Vai que eu faço que eu fosse errar, ia passar vergonha, mas eu calculei certinho aqui. Uh, já respondi o Anderson, né? Mas respondendo de novo, não tem nada. Zero. Não tem absolutamente nada entre Inter e Grupo Siri. Nada, zero. Absolutamente zero. Zero, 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 zero. zero. Obrigado, Wendel Quevedo, tá fazendo parte da comunidade, tamo junto. Valeu, Wendel. Te espero lá, vai ser muito legal. Colar, a pessoa lá representa. Eu sou um cara calmo, né? Eu sou um cara do bem, mas às vezes tem coisas que me tiram do sério, né? Tem coisas que tira o colar do sério. É verdade. Tem muita coisa que me tira do sério. Por exemplo, a incoerência me tira do sério. Né? Tem que ser coerente, tem que manter uma análise coerente. Se teu discurso é A em 2021, ele tem que ser A em 2022. A não sei que algo mude drasticamente, né? Então vamos ser coerentes também. Olá, boa, boa noite. Camiseta de treino, numeração para 2022. Já sabe quando sai? Abril. As camisas do Inter vão ser lançadas em abril. Abril, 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 abril. É, não sei qual o dia de abril, mas vai ser em abril. Porque estamos de perto do aniversário do Inter, né? Que é dia 4 de abril. Quando se fala em reformulação, e ela não acontece. Claro, fica pistola. Ah, eu fico pistola também. Eu fico pistola. Com incoerência e com mentira, fico pistola quando a diretoria mente para torcedor. Eu fico pistola também. Paulo Broeto colaram melhor. O Paulo Broeto foi um dos vencedores dos primeiros sorteios do Colar, sabia? O que, que tu acha que o Paulo Broeto ah, ganhou? Na é verdade, ele ganhou aquele moletom vermelho. Ele ganhou um moletom vermelho. É verdade. Eu lembro que foi lá pra longe, para longe. Foi lá para pra <laughs> é Santa Catarina que foi o, o moletom. Não foi tão Mas, assim. O deu, deu caro, deu cara mesmo. Abraço, Paulo Broia, Tamo junto. Valeu pela moral aí. Oh, Rica... Ai, Ricardo tava tentando... Oi, Lucas, Dani, Luna. Tudo bem com vocês? Tudo certo? Tudo bem, meu caro Ricardo. Saudades que estavam das lives aqui pelo teu canal. Fiquei muito feliz. César, que Deus abençoe o mínimo todos vocês. Valeu, Ricardo. Tamo junto. Obrigado pelo Ricardo. Estamos todos bem. Espero que esteja tudo bem aí contigo também, tá? As lives estão voltando aí, né? Então, fiquem por dentro. Maurício não vai perder espaço? Eu acho que pelo contrário, meu caro. 4K, lente-far. O Maurício tem sido titular aí nos primeiros testes do Cacique Medina, e é um cara que tá sempre ali, né? Com o Ramires foi o titular, o Cudê deu um pouco de oportunidade para ele, o Abel quando chegou também deu um pouco e depois acabou arquivando, mas é um cara que tem tudo para explodir esse ano, né? E acho que se ele for bem, ele vai acabar jogando. Ah, vai vir o Brian e vai vir o Barco e o Tyson. Gente, tem muito jogo esse ano. Não não é sempre que vai jogar todo mundo, a gente tá vendo que cada vez mais no futebol brasileiro, com um o calendário apertado que nós temos, tem que ter grupo. Tem que ter grupo, não adianta. O é, jogador não vai jogar todo jogo e tem que ter banco de reserva para mudar jogo. Olha o que foi o nosso 2021 sem banco de reserva. Um horror, né? Péssimo. João Pedro Belmonte, tua opinião sobre o futebol do David? Pelo vídeo no YouTube, dos melhores momentos que jogaram, que sabe fazer o estrago. Cara, eu acho que ele é um ótimo coadjuvante, né? Eu acho que ele é um bom jogador, né? tem muita força. É um cara que faz seus golzinhos também. Foi peça importante do Fortaleza, que disputou nas cabeças da na temporada de 2021. É, o que se contesta muito é o preço, né, de negociação, mas quanto o Inter pagaria, por exemplo, por um atacante titular de um time do G4 do Campeonato Brasileiro, 26 anos, no mercado interno? Não seria muito menos do que isso, né, qualquer atacante né, meia boca já custa bastante. Então, eu acho que foi um bom negócio, eu acho que ele vai surpreender bastante na temporada de 2022. O grande ponto é, é o, o que pesa para o David foi a, o balão que o Inter tomou do São Paulo pelo Nicão, né, a expectativa era pelo Nicão e acabou vindo o David, né? Mas eu acho que são bons jogadores iguais, tá? O Nicão é mais jogador que o David? Eu acho que sim. Mas também não é tão mais jogador assim, né? Mas é um, uma aposta válida, é, mesmo, que eu me lembro. Murilo Belloli. Boa noite, Colarto. Acho que o Brian vem. Acho eu que Michael vem, sim. Tá. Michael Menegatti que está na comunidade também. Finalmente voltaram as lives do Colar. Que saudade. Estou ansioso para ver o Inter do Cacique. Mas ainda faltam boas contratações. O elenco desse ano até agora é mais fraco que o do ano passado. Discordo veementemente do amigo Michael Menegatti. Acho que o elenco desse ano já está mais forte do que o elenco do ano passado. Com a saída do Patrick, a saída do Lombo e a saída de alguns jogadores, o acréscimo de jogadores da base. Mais o Wesley Moraes, mais o Lisieiro, mais o David, eu acho que já é melhor que o do ano passado. É suficiente? Não, mas é melhor que o do ano passado. Ainda falta algumas peças, concordo contigo. Falta um lateral direito, falta um volante, faltam jogadores de lado, falta muita coisa, mas já é melhor que o do ano passado. tá? Pelo menos a gente vai ter um ponta na ponta agora, não vai ter um volante dando bundada na ponta. Já é um acréscimo gigantesco de qualidade, na minha percepção. Michael Menegati. obrigado pelo recado estamos juntos, tá saideira aí antes da gente pro Voz do Gigante escolhe três frase do Bess tá negociando a saída ele não tá fazendo a pré-temporada com os jogadores do, do grupo principal, né então a princípio não será reintegrado, né tá acertando a sua saída, mas não tá nada muito certo ainda, meu caro people frase do Bess, vocês podem me ajudar com a frase do Bess também, né, queria pensar algo em Bess com Salvador, né o Bez é o salvador do meu coração. Algo assim, né? Ai, Jesus não? Cristo. Parece Jesus Cristo, né? Que é realmente salvador, né? Deixa eu pensar. Você tá falando de uma matéria árabe. Uma matéria árabe. matéria um árabe. árabe. Aliás, que um árabe ia comprar o Inter. É o grupo sírio, já falei sobre isso. Não, não vai acontecer. Não vai rolar. Uh, Leandro Bez é mais... Algo com o Acarajé. Boa, boa. Dá pra dizer, ó. Leandro Bez é mais gostoso que o Acarajé. É boa essa, né? Pode? Deus Pode ser? Mandaram. Ontem, mandaram né? ficou vermelhão, né? Diz que eu tava pegando no pé dele e tal. Leandro Beza é mais gostoso que o Agarajé. Leandro Beza é mais. Vida, não é nada. O Be... Deixa eu ver quanto X é tem. 587. Falta quantos pra mil? Pra 600, então? Salva, Beso. Faz a conta isso, não é o cara das contas? Não só, não só. Última pra gente, será que são um para os dois? Quanto tempo um abraço para belo boné, Alison Becker. Belo boné, inclusive. Estão à venda no link que na descrição também, tá? Todos os bonés estão à venda na descrição do vídeo. Uh, e a saideira? Vamos com o superchat da saideira aí. As melhores lives voltaram. Estou numa ansiedade para o início da temporada. Queria agradecer por nos colocar a par de todas as informações. Valeu, João Paulo Basso! Tamo junto, obrigado pela moral e agora todos vocês vão lá pro Entre Vozes no Voz do Gigante, onde a gente vai destrinchar as informações do Internacional. Não sei, mas eu acho, eu acho que não é não, tá? Então aquele abraço, tamo junto. Tchau! Vemos vocês todos na comunidade.